Aí pessoal, a araia que foi pega aí, ó. Essa é uma das maiores aqui do rio aí. Perto de Cáceres. Qual é o rio aqui? Rio Paraguai. Rio Paraguai, próximo a Cáceres aí, ó. Fica ali, da cima da pedra, pra você ver se é o melhor. Tamanho da criancinha? É? 60 quilos. Dá uns 50 quilos de 60, mais ou menos, a araia aí. Rio próximo é a cidade de Cáceres, Rio Paraguai, né? Isso. É isso aí, pessoal.